Caralho, é BR. É mentira. É. Ah, é sim, mouse ghost é BR, verdade. Tomado os objetivos. Ufa. Se vai me tocar, fala que é a morte aqui, velho. O inimigo tem ponto caliente. Mal, my bad. Punto caliente controlado. Disputando el punto caliente. Controlamos la situación. Difícil, ya. This beats love, so... Oh, boys. Mano, eu acho que não é BR, é boludo, viado. O mouse não é BR. Hemos perdido el punto caliente. Identificado. Punto caliente asegurado. Passa o ponto, passa o ponto, passa. Mas... Tem amarelo, tem amarelo, tem amarelo. Tô sem bala, sem bala. Top, top, top. Punto caliente identificado. El enemigo tiene el punto caliente. Punto caliente. Tô 10 de streak, será que você pega o nuke? Caralho, sério? Uhum. Matou ele? Pô. Matei, matei, voltei. Ai, morri com 12 de streak. Só por esquerda. Caliente perdido. Ok, mano. Punto caliente controlado. Punto caliente localizado. El enemigo tiene el punto caliente. Nesse spot tem que jogar artilharia. Ponto caliente assegurado. Disputando el punto caliente en disputa. Hemos perdido el punto caliente. Tap, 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 tap. Punto caliente identificado. El enemigo tiene... Punto caliente asegurado. Vais a conseguirlo, HVA. Mano, velho, você deve estar nível 12 já, velho. Mano, explode muito isso, velho. Punto caliente controlado.
Punto caliente Eu tô 20 perdido. barra 6, mano. Los hackers controlan uno de tus sistemas trophy. Punto caliente localizado. Punto caliente. Hemos perdido el punto caliente. Quebrado. Top avião, top avião. Mano, minha LC10 tá nível 28, mano. Hemos perdido el punto caliente. Aonde, cara? Vou pegar ele inteiro, acho que. Disputando el punto caliente. Hemos perdido el punto caliente. Punto caliente controlado. Que isso, teammate? Mais no fundo aí, mais no fundo. Disputando el punto caliente. Hemos perdido el punto caliente. Punto caliente asegurado. Punto caliente en disputa. Disputando el punto caliente. Disputando el punto caliente. Punto caliente en disputa. Hemos perdido el punto caliente. Bullet no existe nunca, né, mano? O cara joga até a morte. Ponto caliente localizado. El enemigo ha tomado el punto caliente.
disputando el punto caliente. Sois el orgullo del proletariado. Regresad. Vai, mano, dá aberto, já não há mais quebrada, mano. Quero ver o que alguma coisa competiu, né? Parece que eu tô falando que era bom tudo, já. Confundi. Esse daí é o bom jogador.